queridos. Eu sou o pastor Oswaldo Lobo, diretor do Instituto Êxodo de Libertação, e quero oferecer para você uma novidade agora dos nossos cursos na modalidade Ensino à Distância. Você vai poder visitar a nossa plataforma digital e se inscrever para o Seminário Sangue nos Umbrais, que é um curso de 52 horas apostilado com vídeos, e que todo o conteúdo que nós ministramos nos nossos cursos agora à distância, e também o Estágio de Guerra Espiritual, uma ministração de 42 horas contando material eletrônico, contando apostila eletrônica, contando os nossos vídeos e todo o conteúdo de sala de aula, que vai levar você a aprender a viver uma vida vitoriosa. Esses cursos vão impactar a sua vida. Eles estão lá no site cursos.pastorlobo.com. Deus o abençoe. Você que nos acompanha está na Igreja Batista de Bom Retiro, em Curitiba, Paraná. Você está na quarta Fire, é um culto de unção, de poder e de resposta do Senhor. Vem nos visitar toda quarta-feira às 20 horas e também aos domingos às 10 da manhã, às 19 horas. Temos células espalhadas pela cidade que funcionam todos os dias da semana, exceto aos domingos. Amém? Quero falar um pouquinho hoje sobre depressão. Depressão é uma das enfermidades, ou talvez a maior enfermidade incapacitante desse novo século. Até 2030, é um número expressivo, um quarto da população mundial vai ser atingida por essa enfermidade. Depressão, gente, ela tem diversas causas. Existem as causas chamadas de químicas, que elas podem ser biológicas, você nasce com ela. A depressão pode ter uma causa fisiológica, você adquire durante a vida. A ausência de sono, a ausência de sol. A nossa cidade, por exemplo, tem uma briga com o sol vem de vez em quando aqui. Nós somos a capital do Brasil que menos tem sol, sabia disso? É. Isso deixa de produzir no organismo das pessoas um neurotransmissor que produz depressão. Isso é fisiologia humana. A enfermidade da depressão, ela pode vir como, gente? Ela pode vir pela razões emocionais. Eu vou falar de uma delas hoje. Você pode estar estressado pelo excesso de trabalho ou excesso de preocupação. Você pode estar vivendo com um fardo maior do que você pode estar carregando. Você pode ter tido uma perda que machucou profundamente a sua vida. Tudo isso são razões emocionais e que um psicanalista, que um psicólogo vão te ajudar. Na primeira parte da causa biológica e fisiológica, quem te ajuda é o clínico. Na verdade, um psiquiatra. Ele vai lá, te dá um comprimidinho, organiza de novo a química do teu corpo, você fica bonzinho e a festa volta na sua vida. Agora, existe a depressão espiritual. Presta atenção que eu vou te ensinar aqui. Espíritos imundos na Bíblia, eles têm sempre nomes e funções. Ou uma coisa ou outra. Por exemplo, um espírito com um nome, espírito de morte. Tá? Espírito de sensualidade, de luxúria. Oséias 4, 11 e 12. É um espírito que opera com uma função específica para destruir a vida da pessoa. Existem espíritos, tratei recentemente uma pessoa com espírito de depressão. Manifestou um espírito de depressão, eu perguntei, em nome de Jesus, qual o teu nome? Meu nome é depressão. Então a depressão, ela tem esse sentido químico, emocional e espiritual. Cada um deles com uma razão. E hoje eu quero traçar aqui um caminho, uma jornada. Eu vou ministrar sobre isso algumas vezes esse ano ainda, mas eu quero levar vocês para uma porta de saída com um dos tipos da depressão. Nesse caso, depressão emocional, trazida pela amargura. Então tá aí. A porta de entrada para a depressão vai ser sempre o quê, gente, nos casos da amargura? A mente, diga mente. É a maneira como eu resolvo ou não resolvo os meus problemas. Então tá aqui. Medo. Pastor, medo. Medo. O medo desfaz a mala dentro da vida da pessoa e o medo se torna pânico. E aí é um transtorno. Antigamente chamava-se síndrome do pânico. Agora, a
clinicamente falando, é chamado de transtornos. São transtornos de medo. A pessoa tem medo de ter medo. O estresse que vem pela preocupação, pelo excesso de ocupação, é gente que trabalha demais, é gente que não descansa, é gente que a gente está convidando para sábado, dia dos pais, ir para o parque e dizer, eu não vou. É gente que não consegue relaxar, não confia no Senhor. Deus disse, ó, 6 dias trabalharás, mas tem um dia que você precisa descansar. E nesse dia você não vai nem colher pão. Você colhe no dia anterior 2 vezes mais e no sábado fica em paz aí. Fica em paz, descanse mesmo, porque o organismo ele vai entrar em estresse. Fadigas emocionais e medo do futuro. O medo do futuro, gente, traz ansiedade. Doenças, perdas, responsabilidades extremas, isolamento, descontentamento pessoal, autopiedade, pensamentos negativos. Pense sempre, a gente que estudou física e vivia no meio daqueles cientistas, ele sempre falava assim pra gente, véspera de prova, você não tinha estudado nada, aquelas provas com integrais, com derivadas, aquelas loucuras que a ciência da física, eu estudei, sou engenheiro aeronáutico, então você trabalha com matemática e física o tempo todo. Aí na véspera da prova, te dá um faz isso aí, vai cair isso aí na prova, mais ou menos assim, gente, eu ficava doido. Aí tinha um amigo meu que falava assim, me cutucava assim, Lobo, pense como um próton, pense sempre positivo. Porque o próton está sempre positivo. Mas a pessoa que é negativa, tudo para ela vai dar errado. E ela sempre está achando que quando a vida está boa, é porque Deus está preparando alguma coisa para dar uma lambada nela. Isso traz o quê? Traz tristeza profunda. É gente que vai sendo castigada e traumatizada em áreas da vida, que ela fala assim, ó, nessa área aqui eu nunca vou ser feliz. Ameaça, esse aqui é o ciclo da depressão. Toda vez que nós nos sentimos ameaçados, e 90% das ameaças que a gente experimenta são falsas, são mentiras que os sentimentos contam para nós mesmos, eu acho que eu vou sair daqui e vou ser assaltado, já estou ameaçado. Pastor, eu tenho medo de viver. Tem gente que tem medo de morrer. Mas tem gente que tem medo de viver. E não faz nada, e não se apaixona, e não começa de novo, e não abre um negócio, e não investe. Eu vou investir para quê, pastor? Eu não sei se amanhã eu vou estar vivo. Aliás, teremos aqui na igreja, em BBR Investe, nós teremos nos próximos meses, nós vamos anunciar para vocês, você precisa aprender a lidar com dinheiro, hein? Nós não sabemos lidar com dinheiro. E a Bíblia ensina, e nós vamos ensinar a igreja a trabalhar dentro dessa área, vamos fazer um congresso, um encontro aqui, que vai ser uma bênção para a sua vida. A ameaça joga no sangue da gente um negócio chamado adrenalina. Sabe aquele irmão que fica aleluiado o tempo todo? Às vezes é só adrenalina. Porque ele vê, quando você vê a ameaça, o teu cérebro fala assim, ameaça. Aí joga no teu corpo uma carga de adrenalina. Essa adrenalina faz uma alteração química e aumenta a minha possibilidade de enfrentar essa ameaça ou correr dela. Ou eu estou ameaçado, ou eu enfrento, ou eu fujo. Quando isso exige uma ação imediata e é uma mentira, é gente que vive ameaçado, ele já acorda achando que a vida dele vai ser uma desgraça naquele dia. Ó, a tragédia está preparada para mim. E hoje, quarta-feira, último dia do mês, sempre nos últimos dias do mês vem uma notícia triste. Ele já acorda ameaçado. Então, a vida dele é uma vida de constante ameaça. Essa constante ameaça causa uma disfunção e vem depressão, ansiedade e pânico. Algumas causas da depressão, quando nós falamos de estresse. Depressão segue intensos períodos de estresse e hiperatividade. Moisés. Gente, Moisés tirou do Egito 600 mil homens, fora mulheres e crianças. As estimativas mais baixas dizem que Moisés libertou do Egito 2 milhões de pessoas. Você imagina você ser um pastor de 2 milhões de ovelhas? E sozinho. Moisés fazia tudo sozinho. Até que o sogro dele, sogro gente boa, por isso que não foi a sogra, foi o sogro. Eu tenho que parar com isso. Amorzinho, vou parar. O sogro fala, você está doido? E ele ficava de 8 da manhã até do sol a sol. Ele falou assim, você vai morrer.
Gente, você precisa descansar. Reparte isso em capitães de 50, de 100. Chama homens idôneos e divide a carga com todo mundo. Você não pode carregar tudo sozinho. E ele então abençoa. Era um modelo de células daquele tempo. Então, o líder de célula resolvia o problema e só vinha para ele aqueles casos mais graves. E havia hiperatividade. Chega uma hora que a pessoa esgota. Depressão segue profundo, desapontamento, desilusão. Jonas ficou zangado com a decisão de Deus de salvar o povo de Nínive. Eu não quero que meu vizinho seja abençoado. Ele tem uma rixa com o vizinho. E aí ele não quer que o vizinho compre o carro zero, só ele. Aquele ímpio, miserável, aquele feiticeiro, ele não pode receber mais bênção do que eu. Então isso causa depressão. Gente, isso é inveja. É interessante que o nosso Deus, ele fala o seguinte: sede santos como é santo o vosso Pai que está no céu. Sede justo como Deus é justo. O nosso Deus é um Deus que faz nascer sol sobre justos e injustos. E quando manda chuva, sobre justos e injustos. Ele não fala assim: não, peraí, o meu servo vai ganhar sol, praia, verão. Você sai daqui e vai para a praia. Sol só para o crente. Não, para o ímpio, chuva, trovão, raio. É isso, gente? Não, então, a inveja, a desapontamento. Por que que isso aconteceu? Por que que favoreceu ele e não me favoreceu? Isso vai causando o quê? Depressão. Coincide com exaustão física e emocional. É o caso de Elias. Ele estava sozinho lutando contra quem? Contra os profetas de Baal, Azerá. A energia acaba. E chega uma hora, ele entra num buraco e diz assim: é melhor morrer do que viver. Interessante que esse papo de depressão, ele é aproveitado sempre por um espírito de morte. Jesus, depois de 40 dias sem comer, como é que ele estava? Exausto, gente. Já ficou 40 dias sem comer? A Bíblia não diz que ele ficou sem beber, hein? Pega Mateus 4 e Lucas 4, você vai ver que não comeu. Não diz que não bebeu. As únicas pessoas que fizeram jejum sem beber foram Elias e Moisés, em condições absolutamente espirituais. Elias, inclusive, foi anjo que foi levar a comida para ele. Sabe lá que Red Bull que aquele anjo deu ele? Porque deu asa para aquele homem lá. Deu? Então, está ali, Jesus, depois de 40 dias, é levado do pináculo do templo. Aí o cão diz: se joga daí, se mata. Ele vai propor para mim e para você abusar da vontade de Deus. Isso tudo são causas de depressão. Agora, a depressão, ela pode vir em cima, eu quero bater nesse ponto aqui, da amargura, que é quando você tem a sua vida entristecida. Amargura tem muitas fontes. Tem gente que fala assim: pastor, eu chego lá, quer um café? Com açúcar ou sem açúcar? Não, quero café amargo. Já comeu chocolate amargo? Tem um negócio mais sem graça do que o chocolate amargo? Não, mas ele gosta do que é amargo. Tem gente que não, pastor, é o chocolate amargo que dá o sabor do café. Eu falei: gente, eu quero a minha vida é doce. Tem gente, aqui, irmãos do sul, que gosta do tal do chimarrão. Pensa num bicho que você bebe. Gente, é amargo. E fervendo, e tem gente que leva para a praia um sol de 40 graus. É para dizer: eu sou macho, tia gaúcho. Macho, e eu bebo isso fervendo. E tem que estar fervendo, sai aquela borbulha, você bota aquela forma amarga. Não, me dá um refrigerante que é doce. Cada um escolhe. Às vezes a vida da pessoa é amarga porque ela quer que seja amarga. Mas nesse caso aqui, a vida amargou essa mulher. Perseguiram, pois, as duas, até Belém. Ali chegando, todo o povoado ficou alvoroçado por causa delas. Será que é Noemi? Perguntavam as mulheres, mas ela respondeu: não me chame Noemi, chame-me Mara, pois o Todo-Poderoso tornou minha vida muito, diga, amarga. De mãos cheias eu parti, de mãos vazias o Senhor me trouxe de volta. Por que me chamam Noemi? O Senhor colocou-se contra mim, o Todo-Poderoso me trouxe desgraça. Quem é essa mulher Noemi? É mãe de dois homens que se casam com mulheres moabitas. Eles saem de Israel e vão lá para os lados da Jordânia, através do Jordão. Os dois filhos morrem. Ela fica sozinha. Ela perde os dois filhos. E uma das noras vai embora, mas a outra nora, que é a Ruth, vem com ela. Mas imagina, você perde dois filhos. Você fica sozinho. A sua vida vai ficar amarga ou não vai? Gente, a tua esperança foi embora. Teu filho morreu. Ele queria neto.
ela queria neto, e ela não tem nada. Então ela fala, ela não diz assim, foi o cão. Ela sabe que a vida dela está oculta no Senhor. Ela não tem dúvida que ela é filha de Deus. Ela fala, foi Deus que fez isso. E ela tinha razão. Às vezes, Deus faz na vida da gente uns caminhos que a gente não entende não, gente. Às vezes, Deus traça uns destinos para a gente que a gente não compreende não. Mas pessoas de Deus também sofrem. Hebreus capítulo 11, a partir do verso 35, vai dizer de homens de fé que morreram cerrados ao meio. Gente, Tiago morreu sem cabeça. João Batista, dos nascidos de mulher, ninguém foi maior do que João Batista. Morreu com 30 e poucos anos sem cabeça, com a cabeça numa bandeja de prata, porque fazia a vontade do Senhor. A Bíblia diz isso. Que homens e mulheres que nós amamos, Estevão, gente, o rosto dele brilhava como o de um anjo. Ele foi apedrejado e morreu apedrejado. Às vezes, Deus tem um destino para a gente. E aqui o destino dela foi perder dois filhos. E ela chorou e ficou o que? Amarga. Não me chame mais Noemi, me chame de amarga. A palavra Mara significa amarga. Uma pessoa chamada Mara, esse nome em hebraico significa amarga. Está ali, lá vai a amarga. Ela dá para ela mesma um apelido que denuncia a vida dela de amargura. Mas olha o que acontece, 3 capítulos depois. Você está vendo? Que não é bom murmurar? Você está pensando que o pior vai vir? O melhor está chegando. As mulheres disseram a Noemi, louvado seja o Senhor, que hoje não a deixou ser resgatador, que o seu nome seja celebrado em Israel. Ó, começou com choro, celebração é festa. Que o seu nome seja celebrado em Israel. Noemi pôs o menino no colo e passou a cuidar dele. As mulheres da vizinhança celebraram o seu nome e disseram, Noemi tem um filho. E lhe deram o nome de Obed, e este foi o pai de Jessé e pai de Davi. Davi, presta atenção nisso, é neto do filho de Ruth. Davi, ele vai seguir a raiz dessa mulher que dizia que era amargurada. Hoje, o livro de Ruth que fala sobre Noemi é um livro que começa com desgraça, mas que termina com festa. É assim, gente. O livro de Abacuque começa com sofrimento. Aí ele termina como? Ainda que a figueira não floresça. Ainda que não haja o produto da oliveira, minta. E não haja o que comer, não haja o que comer, o que beber, o que vestir. Ainda assim eu me alegrarei no Senhor. Exultarei no Deus da minha salvação. Mas o sentimento de amargura machuca a gente. A amargura leva a gente a desejar a morte. Mas Jonas ficou profundamente descontente com isso. Enfureceu-se. Sabe com quem que ele se enfureceu? Com Deus. Ele orou ao Senhor, Senhor, não foi isso que eu disse quando ainda estava em casa? Foi por isso que eu me apressei em fugir para Tarsis. Eu sabia que tu és Deus misericordioso e compassivo, muito paciente, cheio de amor, e que promete castigar, mas depois se arrepende. Agora, Senhor, tira a minha vida, eu imploro, porque para mim é melhor morrer do que viver. Olha só, gente. Deus foi um Deus amoroso para um povo ímpio. É que você não sabe o que era Nínive. Gente, Nínive era uma nação ímpia que matava com requinte de crueldade. Era um negócio que eu nem vou citar, que eles fazem aqui em púlpito, para você não se escandalizar. Que era uma maldade, uma crueldade pura. E Deus diz assim, vou destruir essa cidade. Então, Jonas, eu preciso de um intercessor. É por isso que Deus levanta intercessores. É por isso que você vai aprender, se você ler Ezequiel capítulo 22... Ali diz, eu procurei um intercessor e não encontrei. Então a minha ira vai ser decidida. Por que que Ló foi resgatado lá de Sodoma e Gomorra? Porque ele tinha um intercessor. Abraão fala, Senhor, você não vai destruir o justo com o injusto. Então Deus manda dois anjos para tirar quem? Para tirar Ló de lá. Por que que o povo de Israel não foi destruído em Isaías 30, em Êxodo 32? Porque naquele dia, quem que se coloca entre Deus e o juízo de Deus... E o povo, Moisés, Senhor, longe de ti, matar esse povo. O que vão dizer do Senhor, a tua reputação? Vão dizer que o Senhor tirou ele do Egito para matar eles aqui no deserto. Então, um intercessor é alguém que se coloca corajosamente entre o juiz de Deus e o povo pecador. A palavra para intercessão é paga. Essa palavra, no hebraico, significa
colisão, encontro, eu vou bater de frente. Ou eu vou bater de frente com Deus para pedir paz e misericórdia, ou eu vou bater de frente com o mundo espiritual para fazer guerra espiritual. É isso que acontece. Quando nós falamos sobre amargura, esse homem está decepcionado porque Deus é bom. E ele fica triste. Ódio é um lugar maligno. Irai-vos e não pequeis. Não se põe o sol sobre a vossa ira. Não deis lugar ao diabo. Toda amargura e ira e cólera e gritaria e blasfêmia e toda malícia seja tirada dentre vós. Antes, sede um para com os outros benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoa em Cristo. Tinha confusão nessa igreja de Éfeso ou não tinha, gente? Gente, o pau estava quebrando. Aqui na igreja de Éfeso, era irmão brigando com irmão. Ódio. O que, que ele bota ali? Ira, cólera, gritaria, blasfêmia e malícia. Tem casas que vivem assim, ó. O povo diz que é de Deus e está vivendo assim. Ele está dizendo que o ódio, esse desejo, que o meu vizinho, que o meu inimigo, que alguém que eu não gosto morra, é um lugar que atrai quem, gente? O diabo. A amargura é um ninho de serpentes venenosas. É por isso que ele diz, perdoe. Porque senão quem vai ficar doente é você. Pessoas que não perdoam, ficam dentro de calabouços da tristeza. Pessoas que não se perdoam, ficam dentro das jaulas do lamento. Eu não me perdoo, eles se isolam, são decepados da comunhão do corpo de Cristo, são afastados do relacionamento. Eles dizem assim, eu não preciso de igreja, eu não preciso de casa, eu não preciso de amigo, não preciso de ninguém. Eu me viro sozinho. Sem errar. Amargura. Isolamento, isso aí é trauma de alguma decepção que ele mesmo cometeu contra alguém, ou cometeram contra ele. Ele está só o quê? Disfarçando. Quando nós estamos culpados, primeiro gatilho que nós apertamos é o da fuga. Moisés matou um soldado, olhou para um lado, olhou para o outro, esqueceu de olhar para o alto, para Deus. Ele matou um soldado. O que ele faz? Ó, sebo nas canelas. Foi para Midian. Fugiu. Fugiu para a Arábia Saudita, hein? Gente, pensa um lugar longe. Foi lá onde o vento faz a curva. Sabe aonde Judas perdeu as botas? 40 quilômetros adiante, ele foi para lá. Foi lá. Quando a gente está em pecado, é um negócio doido. Jacó rouba a bênção do irmão. Ele está pensando que se deu bem, não está pensando que se deu bem? Roubei a bênção do meu irmão, me dei bem. Repete. Repete que você se deu bem. Gente, aquele roubo daquela bênção custou para aquele homem dias terríveis. Aliás, não. Foram 20 anos trabalhando como escravo. Não foram só 14, não. Foram 20. E pensa num sogro miserável, que era o tal do Labão. Pensa num homem que não prestava. Pensa num homem miserento. Pensa num homem avarento. Pensa num homem enganador. Em Gênesis 31, ele fala assim, você trocou meu salário 10 vezes. Ladrão. Ladrão miserento. É isso que custa quando a gente guarda o quê? Ódio. O inimigo, ele quer vantagem. Se vocês perdoam alguém, eu também perdoo aquilo que perdoei. Se é que havia alguma coisa a perdoar. Perdoei na presença de Cristo por amor a vocês. A fim de que Satanás não tire vantagem sobre nós. Pois não ignoramos as suas intenções. Ele vive assim, ó, que nem uma mosca zumbindo em cima da tua ferida da amargura. Não perdoa. Ele não merece o perdão. Você foi injustiçado. O que ele fez não tem perdão, pastor. Eu não vou perdoar nunca aquele abuso. Eu não vou perdoar nunca. Ele tentou me abortar. Eu não vou perdoar nunca. Ele tentou me matar, me destruir. Você viu o que ele publicou agora no Facebook? Você viu o que ele colocou no grupo de WhatsApp? Ele está mandando indireta para mim. Você viu, pastor? Ele não me escolheu no time dele. Você viu, pastor? Ele me excluiu do ministério. Você viu, pastor? Ele não quis falar comigo. Ele virou para mim e falou, fiz de propósito e bem feito. Ele não tem perdão. Quando você não perdoa, quem é que tira vantagem? Quem, gente? Vocês estão entendendo isso? Existe uma prisão dentro de uma amargura. Mateus 5, 23, Jesus diz, portanto,
se você estiver apresentando sua oferta diante do altar. Sabe quando a gente traz dízimo e oferta? E ali se lembrar que seu irmão tem algo contra você. Me lembrei. Teve um dia que eu pisei no meu irmão. Me lembrei. Eu, antes de entregar a oferta, deixe ali sua oferta diante do altar e vá primeiro reconciliar-se com seu irmão. Depois, volte e apresente a sua oferta. Entre em acordo depressa com seu adversário que pretende levá-lo ao tribunal. Faça isso enquanto ainda estiver com ele a caminho, pois caso contrário, ele poderá entregá-lo ao juiz, e o juiz ao guarda, e você poderá ser jogado aonde, gente? Aonde, gente? Na prisão. Prisões emocionais, prisões espirituais, prisões de tristeza. Pessoas que falam: pastor, eu estou vivendo uma depressão. Você vai lá atrás na vida dela e pergunta assim: desde quando acontece isso? Repara que quando Jesus vai curar as pessoas, presta atenção nisso, ele sempre pergunta: desde quando acontece isso? Mateus, Marcos capítulo 9, verso 22, está lá o menino. Os discípulos não puderam curar ele, é isso que diz a Bíblia. Então, qual é a pergunta de Jesus? Desde quando acontece isso? Desde a infância. Havia uma mulher encurvada há 18 anos. Havia uma mulher com fluxo de sangue há 18 anos. Havia um homem no aleijado num tanque de Betesda há 38 anos. Essas enfermidades incapacitantes, paralisantes, elas vêm com o que, gente? Todas elas. Pecado. E aí não fica pensando que é um pecado cabeludo, não. Porque todas nessas aí, Jesus vai dizer assim: vai e não peques mais, para que coisa pior não te aconteça. Então nós não precisamos aqui sugerir o valor nocivo do pecado na vida do homem. Mas o homem, ele sempre imagina: não, é só um pecadinho, não vai dar nada. Não vai dar nada? Ele está dizendo aqui que se você não se reconcilia, se você não se conserta, sabe o que acontece? É você que vai para a prisão. Pastor, mas foi ele que fez contra mim. Aqui está dizendo que o meu, eu me lembrei que eu tenho uma, o meu irmão tem, ó, meu irmão, me perdoe. Mas nesse caso, pastor, a vítima fui eu. Não, aí é outro texto. Arrependa-se dessa maldade, ore ao Senhor. Talvez ele lhe perdoe tal pensamento do seu coração. Pois veja que está cheio de amargura e preso pelo pecado. Atos 8, prisão. Prisão. E interessante que o perdão é uma decisão que você toma de ficar com prejuízo e liberar o outro. Você fala assim: ah, eu fiz o bem para ele. Não fez, não. Você fez o bem para você. Quando você perdoa, o liberto não é o agressor. O liberto é você. Vou contar um segredo para você aqui. Sabe por quê? Se o agressor que te vitimizou, que te machucou, que te feriu, que te abandonou, que te xingou, se ele não se arrepender, ele está, desculpa a expressão, lascado, frito, pensa num sujeito frito. Esse homem está. O meu papel é perdoar. O papel dele é se arrepender. Jesus diz: se vós igualmente não vos arrependeres, de forma alguma herdarão o reino do céu. Então, há uma ideia no coração daquele que foi machucado e não perdoa, de que se eu não perdoar, o outro vai se dar mal. Não, quem se dá mal é quem não perdoa. É por isso que a amargura fica lá. Existe prisão e tormenta para quem não perdoa. Essa palavra não é fácil de pregar. É fácil para quem teve um lar bonzinho, um pai, uma mãe, cheio de amorzinho, de carinho. E quem mora em lares destruídos? E quem mora em lares onde o pai e a mãe são hostis, onde nem tem pai e mãe? Você pensa que é fácil? Essa palavra não é fácil, não, mas é uma palavra curativa, que traz remédio de cura e bálsamo para a sua vida. Olha o amém como é que é, incrédulo. Quando fala de perdão, gente, o povo não gosta de mensagem de perdão. Não gosta. Você não gosta, não. Eu não gosto, não. Porque o perdão me dá a sensação
de que aquele miserento vai sair livre. E eu aqui continuo no meu prejuízo. Você vai, empresta 1 milhão, você trabalhou 50 anos pelo 1 milhão, e essa pessoa vai gastar tudo, e quando volta para casa, olha que coisa interessante, gente. O pai socorre ele e abençoa ele. O outro irmão que ficou trabalhando falou assim, não merece perdão não, porque essa festa. Então o Senhor, chamando a sua presença, disse-lhe, servo mau, perdoei-te toda aquela dívida porque me suplicaste. Não devias tu igualmente ter compaixão do teu companheiro, como eu também tive misericórdia de ti? Indignado, o seu senhor o entregou aos atormentadores. Gente, isso aqui é uma parábola do credor incompassível. Sabe o que é uma parábola? A parábola é como se Deus pegasse uma história espiritual, celestial, e dissesse assim, o reino de Deus é semelhante. Ele estabelece uma semelhança entre o reino da terra com o reino do céu. Ou não dá para explicar como é que é isso. Então foi o seguinte, uma parábola o que é? Uma história que você conta, uma realidade que a gente vê, que a gente conhece, para explicar um sentido celestial. Ele está dizendo, você devia ter perdoado. Mas como você não perdoou, porque, preste atenção nisso agora, talvez você se coloque pelo teu orgulho numa posição de superioridade. Ah, pastor, eu faço errado, mas aquele ali é muito pior do que eu. Não é assim que você fala? É ou não é, gente? Isso é mentira. Na parábola do credor incompassivo, a gente gosta de achar que nós somos aquele que devia só 100 denários. E que aquele que devia 20 trilhões de dólares é o outro que está fazendo mal. O credor incompassivo somos nós. Se você não entendeu, pega desde o início, porque a conversa no início é o seguinte, é valor. Se meu irmão pecar contra mim, eu perdoarei 7 vezes... Jesus falou assim, ó, teu plano cartesiano, tua matemática, tua tabuada, tá errada. Não te digo 7, mas 70 vezes 7. Então ele exagera, essa parábola é um exagero para situar a gente no local que diz o seguinte, se eu não perdoar, quem vai ser atormentado sou eu. Enquanto você não perdoar, o prisioneiro vai ser você. E detalhe, gente. O perdão, ele normalmente vai ter que ser liberado para pessoas que você já amou ou foram muito íntimas de você. É alguém que você confiava que te surrupiou. É alguém que se amava que te traiu. É alguém que você amava que te bloqueou, que falou assim, para mim você morreu. Pronto. As pessoas que nós perdoamos não são os assassinos, os ditadores da Síria, do Iraque, da Venezuela. Hoje eu peguei um Uber com um rapaz da Venezuela. Gente, ele falou tão mal do Nicolás Maduro. Mas tão, gente, ele falava cada palavrão. Eu falei, calma. Eu nunca tinha ouvido falar, que era em espanhol, mas ele xingou aquele homem dos nomes que eu... Não tem perdão o que ele está fazendo com a Venezuela. Quando nós não perdoamos, nós somos atormentados. Eu quero mostrar algo para você. Está vendo essa mesa aqui? Imagina que essa mesa é uma pessoa. A amargura funciona igual uma idolatria. Sabe o que é idolatria? É quando a tua vida gira em torno de qualquer coisa que não é Deus. Então essa mesa aqui é uma pessoa que eu odeio. E como eu odeio essa pessoa, a minha vida gira em torno dela. Minha vida gira em torno do papai que disse para mim a vida inteira, você não vai ser ninguém. Aí você trabalha, trabalha, trabalha para dizer assim, aí pai. Toma aqui, vou esfregar na tua cara. Agora eu sou o diretor, agora eu sou o professor, agora eu sou o doutor, agora eu sou o especialista. O senhor disse que eu não ia ser ninguém. A vida do idólatra, ela gira em torno de alguém que ele odeia. Ele acorda pensando no mal daquela pessoa. Ele passa o dia maquinando. Tomara que se dê mal. Tomara que nunca saia da prisão.
A vida de quem não perdoa, ele vai dormir pensando em quem? Nem dorme, pastor. Porque a pessoa que não perdoa, ela não consegue dormir. E quando ela dorme, o pesadelo dela é com quem? O ídolo. Ele gira a vida dele em torno de quem? De um? Você está entendendo que a amargura é a idolatria? A idolatria é muito mais do que você tem lá uma cruzinha pendurada, um papelzinho com a imagem na tua carteira. A idolatria, gente, ela é sutil demais. Tem gente que idolatra o pastor. O pastor é gente. É um ser humano. E a gente luta para ser exemplo entre os... Exemplo na igreja. Exemplo aos fiéis. Mas é por isso que tem pastor que quando cai, cai um monte de gente junto. Porque ele, em vez de estar com o coração no Senhor, está numa pessoa. É por isso que quando o pai cai, a família inteira é dissolvida. A amargura, gente, além de manter a gente numa prisão, é uma poderosa arma maligna. Tende cuidado de que ninguém vos prive da graça de Deus, de que nenhuma raiz de amargura brotando vos perturbe por ela, muito se contaminem. Por que ele está falando isso aqui? Porque eu tenho um problema com esse irmão aqui. Eu tenho um problema com esse irmão aqui. Nenhum de vocês tem problema com esse irmão, me machucou. Esse irmão me feriu, mas eu estou privado da graça de Deus. Então fala assim, irmã Lília, você sabe o que ele fez para mim? Ele me destruiu. Irmã Maria, pastora Fabíola, irmão Daci, irmã Helena, olha, querido, olha como é que eu sou um coitadinho, olha o que ele fez para mim. Sabe que o coração de vocês vai ser contaminado contra ele. E vai me favorecer. Vocês entendem isso, gente? Como é que a amargura contamina uma casa inteira? Pessoas fazem isso desde a infância. Pessoas manipulam os outros desde a infância. Se você perdoar, é você que vai sair livre. Se você perdoar, é você que vai sair abençoado. Pastor, como é que eu faço? A pessoa já morreu, hein? Você pode perdoar uma pessoa até sem ela saber. Tem casos de pessoas, interessante, que o marido guarda segredos, de decepções mesmo, de fracassos, de tropeço. A mulher guarda um segredo. Aí no final da vida, ela viveu entristecida, deprimida. Estou falando de depressão aqui, gente. Ela podia ser feliz, mas ela nunca quis sair dessa prisão, nunca quis, porque ela escondeu debaixo das trevas, do ocultismo, do seu próprio coração, dos segredos malignos. Ela nunca quis confessar. Aí na véspera da morte, assim, eu quero dizer uma coisa para você. Há 20, há 30 anos atrás, eu te traí. Fui eu que roubei o broche da mamãe. Fui eu o responsável pela morte do fulano. E aí ele ouve assim, eu já sabia. Eu sabia que você tinha me traído, eu sabia que você tinha me roubado, eu sabia que você tinha assassinado. Eu já sabia. E a pessoa viveu a vida inteira dentro de uma prisão. E nunca quis abrir o coração dela. Tem gente que vai esperar o último suspiro de vida, último, para perdoar. Achando que está beneficiando alguém. Gente, ele estava prejudicando ele mesmo. Perdão é para dívida impagável. Por favor, aprenda isso. O perdão só funciona com dívidas impagáveis. Porque se você pode pagar, então você paga. Faz o checão e paga. Você dá a ré aqui e bate num carro de alguém. Preste atenção. Não adianta falar, ah, irmão, me perdoa. Não perdoa não, paga essa porta nova. Paga agora esse para-choque que você me quebrou. Paga. Agora, vamos imaginar diferente. Você dá uma ré, atropela o irmão. Gente, não tem como pagar. Só o perdão. E você, ou você perdoa, ou você morre de raiva. E a raiva, esse ódio que brota, é amargura.
Aí você não perdoa e fica deprimido. E o outro que te atropelou, que passou por cima de você, está vivendo a vida, feliz da vida, nem, às vezes nem sabe que te atropelou, sabia disso? Tem gente que fala mal, que faz mal, que fala pelos cotovelos, que fala pelos corredores. A notícia chega a gente e nem sabe que aquilo que ele falou feriu a gente fica triste, e ele está vivendo com a língua solta dele, aquele tagarela. É por isso que você tem que se apresentar. Você sabia que aquilo que você fez em mim me machucou? Sabia que aquilo que você falou me machucou? Para que a gente poder ser restaurado? O perdão não é sentimento. Pastor, eu perdoo, mas eu tenho um sentimento ruim. Pode manter o sentimento ruim, não tem problema não. Pode ficar com ele, guardar de lembrança. O perdão não vai fazer você esquecer. Ai, eu já esqueci. Não é isso. Perdão não funciona como uma amnésia. Você não vai esquecer. Você não perdoa assim, não. Vou perdoar porque você está merecendo. Você fazia um monte de bobagem. Agora estou vendo que você... A pessoa sabe, né? Fui flagrado no pecado. Aí ele fica bonzinho. Lembra quem os pais cultivaram a ideia do Natal? Se não ficar bonzinho, não ganha presente. Véspera do Natal, aquela seda. Aquela criança fica boazinha. Que é uma beleza. Porque ele sabe que está devendo. Então, mãe, aqui, estou até varrendo a casa. Olha, lavei os copos. Lavei a roupa. Lavei o jantar. Eu botei a roupa na máquina de lavar. Você não perdoa porque a pessoa merece. Você não perdoa porque você esquece. Você não perdoa porque você fala, não, eu vou fazer aqui, ouvir de mercador, vou dar de boa na chão aqui, eu não vou ver, estou fingindo que não vejo o que você fez por mim. Não. Gente, o perdão é consciente da dor que ele sente. Consciente. Mas o perdão é uma decisão. Então, viver preso no passado. Eu não vou viver aprisionado nessa pessoa aqui, não vou. Eu vou romper isso. Eu não vou viver enjaulado na minha tristeza. Eu vou romper com isso. Porque se você não rompe, isso é um... Presta atenção nisso, gente. Isso é uma decisão que é tomada. Não é que foi um caso. É que isso se torna um hábito na vida da pessoa. Não perdoa. Não perdoa. Não perdoa. Não perdoa. E daqui a pouco ele está todo amarrado. E achando que ele é o único que tem razão e todo mundo perto dele, ninguém presta. Entenderam isso, gente? Viva uma vida de paz. Perdoa os teus agressores. Vai lá e perdoa ele. São dívidas impagáveis. Vai lá e libera uma palavra para ele. Ó, você não me deve mais nada. Vai em paz. Tem gente que ainda vai te agredir mais, hein? Tô avisando, hein? O evangelho, gente, não deixa a gente cego, não. Tem gente que vai falar assim, você me perdoa, mas eu não quero saber disso, não. Você, para mim, se eu tiver a oportunidade, eu vou te pegar de novo. Viva você em paz. Porque se você vai viver em paz, aquela tristeza que está em você, pega essa notinha promissória que você guarda, entrega na mão do papai. Pai, ó, me feriu, hein? Me roubou, hein? Me tocou levianamente, me agrediu. Eu, em nome de Jesus, o perdoo. Diga o nome da pessoa. Diga o nome da pessoa em voz audível. A nossa luta não é contra pessoas, não é contra carne e sangue. Diga, se o teu inimigo tiver fome, dá de comer. Responde o mal com o bem. Se ele tiver sede, dá para ele beber. E se ele te der na cara, oferece outra face. Reage com amor. E se obrigar a andar uma milha, um quilômetro, anda dois. Responda com amor. Sabe por quê? Porque assim você vai ser, diga, filho de Deus. O filho de Deus responde, sabe como? Com perdão. Mas o perdão não é incondicional. O perdão tem condições, querido. Pastor, o que eu devo fazer para eu ser perdoado? Porque eu já entendi o que eu tenho que fazer para perdoar. Perdoa, vai lá e perdoa. Eu não quero mais andar com ele, mas está perdoado. Você que foi ferido, não é obrigado a ficar vivendo com gente que você sabe que vai te ferir de novo. Porque tem gente que vai, te dá um soco, te trai, te machuca. Aí fala, você me perdoa? Eu te perdoo, mas você não vai me trair mais. Você não vai me socar mais. Você não vai mais abusar de mim. Não,
Eu vou continuar te socando quando eu estiver com raiva, te traindo, com o primeiro que eu ver, com a primeira que eu ver. Não, aí não tem perdão. Porque o perdão traz arrependimento. Como podeis fugir da ira vindoura? Como vocês vão escapar do juízo? Produzam antes fruto de arrependimento. Não é só confessar, porque eu vou confessar e mudar de vida. Agora vamos mudar aqui a história. Isso é quando eu estou amargurado. Mas se eu quiser ser perdoado, primeira coisa, o perdão vem pela confissão. Confesse a sua culpa. Homologa lá, fui eu que fiz. E chama o pecado de pecado. Número dois, o perdão precisa de mudança de vida. Eu não vou fazer mais, eu não quero fazer mais. Inclusive, eu vou pedir ajuda para alguém que pode me ajudar. O perdão só vai vir quando Deus, de fato, perdoar você mesmo. Só uma pessoa perdoada perdoa os outros. Porque se você ainda guarda amargura, é porque ainda tem algo na sua vida que não foi perdoado. Amém? Encerrou nosso tempo. Vamos ficar em pé em nome de Jesus e vamos orar? Olha para mim aqui, vou orar por você. Não há ninguém aqui hoje à noite, nem ninguém que está assistindo a gente pela internet. Você que recebeu essa mensagem, já multiplica, já compartilha. Não há ninguém que não foi ferido aqui. Ninguém. Todos nós fomos decepcionados em uma hora da nossa vida. Todos nós fomos atingidos. Todos nós fomos de alguma maneira massacrados. Todos nós precisamos perdoar. Todos aqui. E todos nós precisamos pedir perdão. Não há nenhum perfeito aqui. O único perfeito foi Jesus. Aqui todo mundo é farinha do mesmo saco. É tudo gente. A não ser que hoje nos visite um anjo aqui, que está aqui com a gente. Já tanto visitante, pode ter um anjo, pode estar do teu lado aí. Porque fora isso, todo mundo aqui é pecador. Ou você precisa de perdão, ou você precisa perdoar. Eu quero orar por você. Vamos sair do lugar, vamos orar juntos. Você pode vir aqui, pega na mão de quem você ama, ou se mesmo que você esteja sozinho, vem aqui, vamos orar e vamos encerrar. Pastor Ala, me ajuda aqui, por favor. Pastor Marco também. Pode vir, Cristian. Pode vir. Sai do seu lugar agora. Vamos encerrar orando. Dá um pouquinho, um passo mais à frente, por favor, para que todos possam vir aqui. Porque hoje é dia de perdão. Tá bem? Hoje é dia dessa tristeza, dessa depressão que veio porque alguém te feriu. Pastor, estou triste, não consigo. Hoje é dia de rompimento. Sabe quando você fala assim, eu me recuso a andar com essa pessoa? Eu me recuso a viver sentindo o que eu estou sentindo ou cobrando o que eu estou cobrando. Feche seus olhos em nome de Jesus. Quero pedir que você se lembre agora. Se lembre de alguém na sua vida que você ainda não conseguiu perdoar. Você consegue se lembrar? De alguém que você fala assim, eu não quero nem naquela cidade para me encontrar com aquele homem. Eu não quero nem naquele lugar, porque eu não quero encontrar com aquela mulher. Eu não quero nem mais ouvir falar desse nome para eu não me lembrar dela. Você tem alguém assim? Eu vou convidar você a fazer uma oração comigo. Você pode fazer? A palavra de Deus diz, se tu com teu coração creres e com a tua boca confessares, serás salvo. Então vamos orar. Diga assim, Senhor meu Deus e meu Pai, a tua palavra, essa noite, revelou ao meu coração tristezas, amarguras, memórias que me machucaram. Eu me lembro de cada pessoa que me feriu, que abusou de mim, que me traiu, que me largou, que me trocou, que desistiu de mim, que prometeu e não deu, tentou me matar, tentou me abortar, tentou me destruir. Eu me lembro desse dia, e eu me lembro dessa pessoa. Mas hoje, em nome de Jesus, eu decido perdoar essa pessoa. Então eu abro a minha boca e eu confesso que eu estou liberando
a vida e uma palavra de perdão sobre os meus agressores. Eu os perdoo em nome de Jesus. E eu desligo a minha vida do meu passado de tristeza, da minha derrota. Eu desligo a minha vida de cada pessoa que me machucou, que me feriu. Eu me cubro hoje com o sangue do Cordeiro, porque eu também quero confessar minhas mazelas. Eu quero confessar que eu pequei diante do Senhor. Eu quero confessar que eu fui o abusador, eu fui o agressor, fui eu que roubei, fui eu que traí. E hoje eu quero pedir perdão ao Senhor. E eu quero sair de dentro desse calabouço. Eu quero sair dessas jaulas. E eu não quero nunca mais ser acusado do pecado que eu cometi. Em nome de Jesus, eu quero, em nome de Jesus, começar uma vida nova, livre de acusações, livre de ameaças, livre da culpa e livre de toda amargura e de toda depressão e de toda tristeza. Em nome de Jesus, eu te dou graça, Senhor Deus, porque eu saí daqui sem um peso. Aquele fardo sobre a minha cabeça, sobre meus ombros, são retirados, porque a tua graça é derramada pelo teu Espírito Santo. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Presta atenção no que eu vou dizer para você. Você sai daqui perdoado. Então perdoe também. Chega. Chega de ficar cobrando dívida de gente que te feriu. Chega. Agora vive a tua vida em paz. Segue em frente. Se você é visitante e veio aqui, alguém te ama demais. E veio para fazer você ouvir algo que você nunca ouviu. Reaja. Essa igreja aqui, nós temos trabalhado para atender todo mundo. Vocês não fazem ideia de como é que a gente tem ajudado pessoas aqui. Vocês são muito bem-vindos aqui. Se você não tem igreja, você precisa de igreja. Se você tem igreja, leva um abraço forte da IBBR, o seu pastor e a sua igreja, o povo de Rondônia, leva um abraço para o seu pastor, viu, seu senhor? Mas se você não tem igreja, aqui é um local que você vai ser cuidado. Você vai ser protegido espiritualmente. Você vai ter autoridade espiritual de pastores, de homens de Deus sérios, que vão orar, que vão cobrir sua vida. Se você não foi batizado, vai lá na central, eu quero ser batizado. Você precisa ser batizado. Aqueles que creem e forem batizados serão salvos. A tua fé tem que se mover em obediência. Em obediência. Se você precisa de ajuda, ali atrás, durante os cultos de domingo, nós temos ali aquela Kombi da ação social. É para ajudar você. Você não pode passar fome nem necessidade. Se a gente tiver arroz com feijão no nosso prato, você tem que ter também. Essa igreja aqui, você pode, pastor, eu posso dar mais. Eu posso dar mais um quilo de arroz, um quilo de feijão. Então dê. E reparte o que você tem. Mas se você não tem, você não pode ser orgulhoso. Você tem que ir lá e dizer assim: eu preciso de socorro. E aquilo que você pedir socorro vai ficar dentro do segredo e da confidencialidade do Ministério de Ação Social. Se você precisa de ajuda pastoral, você tem ajuda pastoral. Mas não viva sozinho. Amém?